Tá de bom humor, Cruz? Sempre de bom humor. Num momento desse, cara... Hoje eu vou conseguir pegar um pezinho, né? Qualquer coisa ele segura, esse braço aqui. Isso aí. É novo, Cruz? Estamos aí hoje pra fazer o ninja superar todos os limites dele. Na real, é assustador acompanhar assim, de perto, assim. Porque o ninja é o cara mais forte do Brasil, né, cara? Hoje é perna, Braguinha. E hoje a alegria é não só minha, mas de todos de casa. Isso aí, bora lá. Então, eu que não estou acostumado a treinar com um companheiro dessa magnitude, hoje vou conseguir pegar um pezinho, né? Qualquer coisa ele segura, esse braço aqui. Isso aí. É novo? Estamos aí hoje para fazer o ninja superar todos os limites dele. É isso. E aí eu te pergunto, né, Cruz? Porque assim, o ninja é um cara com mindset avançado pra caramba, nível de treinamento altíssimo. Como que a gente consegue fazer com que esse cara chegue numa fadiga extrema? Porque talvez isso seja uma pergunta da maioria de casa. Vou deixar para responder no vídeo. Olha só. É hoje, Braguinha. Hoje a gente vai começar... É aquilo que a gente conversa sempre, que eu explico pro pessoal. No meu treino, eu gosto de sempre começar com os exercícios de maior dificuldade e intensidade. Porque você tá com bastante força, bastante energia. Então a gente vai começar com os multiarticulares, agachamentos e variações. E depois a gente vai, conforme a força vai caindo, a gente vai migrando para conseguir extrair mais, né? Fazendo uma coisa mais volumosa. E aí o Cruz já vai puxar essa parte aí, que eu já também nem estou muito acostumado. Eu treino mais a parte de volume, baixo volume, né? Mais intensidade. Mas hoje a gente vai fazer um misto legal, que eu também estou fazendo essas alterações nos outros dias da semana. E hoje eu vou dar um algo a mais pro ninja, que hoje ele vai precisar, hein? Vou entregar o meu, hein? Aditivado, hein? Aditivado, então, hoje. Tá de bom humor, Cruz? Sempre de bom humor. Por um momento desse, cara... Conta... Vou tomar dois. Eita. Seu hoje igual você faz, né? Isso, sempre. Eu faço a pausa embaixo, deixo a própria carga me alongar um pouco. É aquilo, né? Alongamento com carga não é pra qualquer um. É só pra quem tá bem acostumado, tem bastante flexibilidade. E vou sentindo o peso. Eu anulo a força elástica da musculatura, faço uma força muito maior do que essa carga que tá aqui, porque eu pauso embaixo. E aí quando começa a ficar difícil, eu sei que eu tô chegando perto da minha carga. Aí eu coloco a força elástica, preparo a carga e faço. Sério de verdade. Como o primeiro exercício vai ser o máximo de intensidade, a gente não pode perder repetição. Que imagina o seguinte, quando você tá tipo desgastado, é normal que você perca uma ou duas repetições, três nas séries, tipo quando vai passando. Só que uma coisa é você perder uma ou duas repetições para uma série de 20 repetições, com uma carga mais leve. Agora você perder duas repetições em uma série de 6 repetições, você perdeu a série quase metade. Sim.
você vê que é um treino meticuloso, né? Tipo, ele se prepara pra, às vezes, né, uma, duas, é uma série, na verdade, que é com aquela série mortal. Isso. O máximo de intensidade, uma faixa sempre pré-definida que eu coloco, umas 4 ou 8 repetições. Menos do que isso já não é muito interessante, só se fosse um treino de força mesmo, específico. Mas é aquilo, a gente chama de repetições efetivas. As repetições que estão com um nível de esforço muito alto, toda série você chega nelas. Tipo, ah, vou fazer uma série de 15 repetições. Em algum momento você vai ter um grande esforço para fazer essas repetições, lá perto das últimas. Só que quando você trabalha com uma carga muito alta, desde a primeira é uma repetição efetiva. Porque desde a primeira existe um grande grau de esforço. Um recrutamento total de fibras. Aí. E a tensão, claro, no talo, que é a sobrecarga. Vou meter um dente de ouro essa semana aqui também. Eu não vou nesse estilo, né? Que isso, mano? Eu não vou, né? Ai, que delícia! Um ótimo estímulo pra fazer de leve. Agora desse. Sim. Meu Deus. Importante é a beleza muito. Salvei o vídeo. Salvou, né? É, esse vídeo não vai ficar dar view, né? Esse vídeo não ia ficar legal. Se eu tivesse aparecido. Chegou o gangster pra gravar, não, moleque. Agora. Gangster deu dos pesos. Ontem eu dei uma catracada no nego. Nego tartaruga. Atleta desse nível ele chega e bota essa quantidade de peso, o que você acha que passa na cabeça dele? Ah, cara, eu acho que é mais um instinto de sobrevivência, né? E o desafio de você colocar a carga, né? Tanto é que você vê que toda série ele se concentra, né? No limite extremo, não deve passar, acredito que a hora que ele tá aqui no hack não passa nada na cabeça do cara, é a maior meditação possível, né? O cara se desconecta do mundo, né? É só a sensação e empurrar o peso pra cima. Na real é assustador acompanhar assim, de perto assim. Porque o Ninja é o cara mais forte do Brasil, né, cara? Entendeu? Você vê que ele domina a carga brincando. E aí já tem 9 placas de 20 cada lado. Né? A gente tá falando já de 360 quilos, já. É, não é brincadeira, cara. Tipo, ele vai fazer brincando. 2 repetições. Controle total da carga. Vejam como é a mente do cara, tipo, pô, ele viu que a carga já tava boa, o cara foi lá e aumentou 120 kg. De uma vez, né? De uma vez só. Já não tem mais espaço pra colocar. Não tem nem espaço. Impressionante. Absurdo o controle que tem. Não é jogando. É controlando o movimento todo. O impressionante é que ele fica encarando a carga, né? O que você acha que ele pensa nisso agora? Que a carga tá olhando pra ele e desafiando ele, sem dúvida, cara. É, pô, é mó legal acompanhar um atleta assim, com um mindset fudido desse aí, tá ligado? É, o cara é diferente, por isso que ele levanta essas cargas diferentes que ninguém levanta. Ele olha pra carga com muito respeito, mas não com medo. Ele medo ele não tem, respeito ele tem. Ele respeita, mas medo ele não tem.
tirar uns 4, aí eu continuo. Primeira série, Breguinho, do treino. Foi bom. Eu aumentei a amplitude em relação à semana passada, que eu tava sentindo um pouquinho o glúteo. Aí eu fiz mais curto, eu fiz com a mesma carga pra 4 a 8 também. E só que com um pininho a menos, né? Então eu tava descendo menos. Agora um pininho a mais, foi 4 no talo. Se eu fizesse a quinta, eu ia travar. Pra gente, pessoal de casa, ver a diferença, que é realmente trabalhar com amplitude os exercícios. É muito importante que você dê essa atenção à sua flexibilidade, pra você conseguir fazer com o máximo de amplitude, você tirar o maior aproveitamento que você pode do exercício, do que você ficar tacando peso antes de conquistar a amplitude, né? Ainda se tiver algum exercício que não for trava, é aquilo, quando você está chegando perto da falha, se você desse um dedinho, dois dedinhos a mais, seja num supino, seja num agachamento, a mais que você está acostumado a fazer, é o suficiente não só para falhar, mas como muitas vezes acaba resultando numa lesão. Tinha perguntado pro Cruz, a gente tava tentando, a gente não queria atrapalhar seu momento de concentração. Imagina. Mas você tava, toda hora você olhava pro peso com uma cara de tipo, de que eu vou acabar com esses pesos hoje. E aí a gente ficou deduzindo, pensando, o que será que o ninja pensa quando ele tá olhando pros pesos? O que você acha? Qual que foi o veredito de vocês? Mano, a gente falou, cara, o ninja, ele com certeza deve falar assim, a gente vai desafiar, eu vou acabar com esse peso hoje, respeito o peso, mas eu vou vencer ele hoje. É sempre o peso pra mim é uma ferramenta, né? É algo que me leva sempre a trazer aquela sensação de superação. É inegável, eu não consigo nem fingir que eu não sou viciado nisso, né? Eu gosto de me superar todos os dias, gosto de me desafiar, que a vida é sobre isso, né? É o que eu aprendi nas artes marciais, é o que eu trago para a sala de pesos. Então, eu fico muito feliz quando eu vejo que o bagulho tá difícil, que eu sei que vai ser o meu limite, entendeu? Então eu começo a aumentar minha ansiedade, acelerar meu batimento, pensando nisso. É claro que eu nunca, quem me conhece mais um tempinho já sabe que eu nunca entro afobado embaixo de uma barra, embaixo do exercício. Eu sempre sei, cada movimento que eu faço é um porquê, cada respiração, cada encaixe escapular. Então, eu uso isso de uma forma positiva. O mesmo fogo que queima a casa é o fogo que constrói, né? Então você tem que saber direcionar o fogo que tem dentro de vocês. É isso aí. Ficou bonito, né? Pô, tô com meu coração. É isso aí. Eles veem as top 7 que eu posto, né? Que são as séries de máxima intensidade para pouca repetição. Mas eu sempre falo é que o pessoal escolhe não ouvir. Seja forte em todas as faixas de repetição. Então,
Eu não treino só pra 4 repetições. A gente treina pra mais repetição também. E essa faixa de repetição, mesmo sendo alta, também precisa ter progresso. Progresso de carga, de volume e de técnica. Saco 3. Vamos descer normal, 5 segundos empurrando. Desce normal, 5 segundos empurrando. 15 repetições. Tá. Fechou. Você conta as repetições e eu conto em segundos. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 12. 1, 2, 3, 4, 5. 13. 1, 2, 3, 4, 5. 14. 1, 2, 3, 4, 5. 15. Ô Cruz, pra galera de casa entender, tá? Num comparativo, como que você vê o treino do Ninja pra isso que você tá fazendo agora, a diferença? É o tempo de contração dele, né? É, tipo, a última série ali, ele ficou bastante tempo em atividade, né? Mas as outras séries, tipo, ele só fez o reconhecimento de carga. E aqui, tipo, o reconhecimento de carga, ele já ficou quase 2 minutos em fase de contração, entendeu? E a série dele, ela é bem explosiva, né? Entendeu? E aqui você tira essa explosão. Então, tipo, tira totalmente ele da zona de conforto. Até nem sei quanto tempo faz, Ninja, que você não faz um slow desse. Faz tempo, hein? Bastante. 1, 2, 3, 4, 5. 9. 1, 2, 3, 4, 5. 10. 1, 2, 3, 4, 5. 11. 1, 2, 3, 4, 5. 12. Mais 12. Um, dois, três, quatro, cinco. Sete. Um, dois, três, quatro, cinco. Oito. Um, dois, três, quatro, cinco. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco. Mais duas para o último. Agora é a série, hein? 8 repetições. Será que ele vai falhar? Ok. Sem extensão. 1, 2, 3, 4, 5. Desce. 1, 2, 3, 4, 5. Desce. 1, 2, 3, 4, 5. Desce. 3. 1, 2, 3, 4, 5, desce. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 1, 2, 3, 4, 5. 7. 1, 2, 3, 4, 5. Bacalhou, né? 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Caraca, foi o quê? 20 repetições? É, vai rolar um desafio que eu também vou passar para vocês aí de casa. Você que quer treinar sua panturrilha, um método desafiador, você vai pegar uma escadinha com 8 degraus, 10 segundos alongando, 20 repetições. 10 segundos alongando, 20 repetições. Até o final. Faz aí, me marca e vê até onde você vai. E detalhe, viu? Sem peso, viu, Ninja? Sem peso. Só com peso do corpo. Foi foda. Você filmou direitinho? Uhum. Você filmou? O que que eu filmei? Foi foda. Foi foda? Pô, o Ninja tá foda hoje. Tá o Miguel, monstro. Vamos fazer, vai ser da hora. É isso, vamos ver então. Eu achei doideiro, os caras me falaram a história aí. Então vamos ver até onde é o poder da mente ninja. Ah, ele vai, ninja foda. Mano, é muito foda esses vídeos. Mano, os caras não dão nada, né? É muito foda. Caralho, botamos peso pra caramba, não derrubamos o cara. Chegou na porra da panturrilha, foi. Bora, acabou a gasolina. Bora, ninja, vamos. Bora, ninja. Você é um ninja, tio. Vai, ninja, agora é a hora de mostrar o poder da mente. Vamos. 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bora, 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 bora. 12. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bora, bora, bora. 2, 2, 2, 2. Vamos. Dois últimos. 10, 9, 8, 7, 6, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1. É o último, ninja. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E aí, o que você achou? Dói. Interessante. Ai. Alguém mais tem vontade de mijar quando faz panturrilha? Vocês têm? Pode pegar com o irmão assim? Olha como que desce de um leg day. Caraca, tem que até botar uma música pra... Ó, oh, caraca, cena de filme, moleque. É isso, Cruz. Obrigado. Desculpa alguma coisa aqui, da hora demais. Treinaço. Nossa. Meu Deus. E aí, vencemos o ninja na panturrilha quase. Sem peso. Não foi hoje também. É, mas não foi hoje. Não foi hoje que vencemos o ninja. Da hora. Mas temos mais algumas tentativas. Com certeza. Tem que deixar um like. Deixar o comentário que ninguém aqui tá trabalhando de graça. Não é não? É isso. Obrigado, pessoal. Deixa aqui embaixo o próximo treino que vocês querem ver que a gente faça. Vocês querem também a vingança.
Eu puxar um treininho pro Cruz. Eita, minha perna, né? Será? Ah, bora, louco. Os bichos cascudos. É, que é Darkness.